filé surgiu através da rede da pesca. As esposas dos pescadores, vendo as costuras, os pontos que o esposo dava, aí elas foram fazendo pontos. Na época era só toalha, banqueta, caminho de mesa. E depois foi criando jogo americano, blusa, sobretudo, uma variedade de peças que hoje surgiu, como também o filé hoje é conhecido aqui de Marechal pelo colorido. Naquela época só existia a cor branca e o bege. Hoje nós temos uma variedade de cores e uma variedade de pontos. Eu perguntei a estica a rede, que é a tela, dependendo do que você vai fazer, você faz todas as marcações para poder ir trabalhando dentro daquela marcação. Quanto aos pontos, é coisas que a gente já tem na cabeça, assim. A gente já sabe, vai lá, faz, a coisa que já vem de cabeça mesmo, está na memória. Tem o cinzido, que é o tradicional, o matame, que é o acabamento principal da peça. Tem a aranha de 4, a rosa de 10, o pé de pavão, o olho de pombo, bom gosto. Vai vem. Tem a casa de noca também, que é o mais antigo. Através da aranha de 4 surgiu o bom gosto e a aranha das pernonas, que é essa das pernas grandes, e o pé de pavão, através do cinzido, que a gente fazia com uma linha só, hoje pode fazer com duas linhas. E além da rosa de 10, a gente cria cravos. Os pontos do labirinto, a gente passa por filé. O material que a gente usa é linha Anne para produzir o filé e a linha clara para fazer a tela. Aqui na associação funciona desse jeito. Cada artesã compra o seu próprio material. Depois das peças prontas, aí traz aqui para a sala, a gente coloca em exposição, ou então se tiver uma feira, a gente manda a peça de cada artesã. Depois que vende, a gente tira 10% para o fundo da associação. E o restante passa para a artesã. Cada um compra seu tear, sua rede, tudo. Na maioria das artesãs aqui associadas, é uma fonte de renda. E muito importante para cada uma delas. E para mim também é uma terapia. E além da terapia, ainda rende um trocadinho, né? Se tem uma coisa mesmo que eu gosto de fazer, é o filé. Tem gente que chega aqui e fala, filé, mas o filé que eu conheço é aquele de comer. Aí como o filé é uma coisa bonita... E boa, boa de se apreciar, ficou filé. Uma renda muito linda, muito sigilosa. Ela é muito delicada, valiosa, né? Uma peça joia rara, né? A singeleza. É só essas casinhas cheias e essas casinhas vazias, né? Qualquer trabalho de singeleza que a pessoa for fazer, só usa esse vazado e esse cheio. Agora, os detalhes depende da pessoa. Qualquer peça que vai fazer tem que ter um pedacinho do pano. Não pode começar do zero, tem que usar a base, bem dizer que a base é o tecido. Aí, depois de um pedacinho de pano, a gente começa. Se vai fazer uma renda assim estreitinha, tem um número de casa. Se vai fazer uma, pode fazer do jeito que quiser. Esse trabalho só requer mesmo esse material: agulha, o talo de coqueiro, tesoura e a linha. Se eu tirar esse talinho daqui para encontrar outro que encaixe aqui, aí complica. Então eu vou fazendo o trabalho e já vou deixando. Se eu quero continuar, eu vou deixando. Essa daqui é linha de pipa, dessa linha daqui, ó, número 10. Ele não é tão simples de fazer e a manutenção dele também, do jeito que a gente faz. Aí a gente fica aqui só nessa vagareza, só assim, ó. Assim, essa parte é assim, só assim, eu tenho que ir, ó. Porque um trabalho desse, meu Deus, se for fazer apressado, vai furar o dedo, não tem condições não. Começou com aquele pedacinho de pano, e aí a gente vai fazendo, vai aqui, ó. Aí a pessoa tem que estar olhando para não ficar errado, né? E aqui, ó, ele tá todo certinho, ó. Quanto mais vagaroso, quanto mais calma, mais o trabalho fica bem feito. Na hora que a gente está fazendo essa renda, a gente não pode pensar em nada. Você só tem que pensar nela. Se você pensar em qualquer coisa, você já esquece um detalhe aqui. Tudo eu crio da cabeça. Pode colocar na franja do travesseiro, pode colocar numa baiada de uma coxa, de um lençol. Caminho de mesa, né? Pode fazer qualquer coisa que a pessoa quiser. Gente assim que faz encomenda da França, da Suíça. Aí ficaram encantadas. Como foi que fez? Não sei o quê. Digo, não, fazendo.
esse bico singeleza, esse trabalho singeleza estava se acabando. Aqui em Marechal será a dona Marinita, porque ela aprendeu com a mãe dela. Então ela ensinava as pessoas assim. Só que é um trabalho muito melindroso, muito fino, muito tranquilo. E nem todo mundo tem paciência de fazer. É um trabalho renitente. Renitente é aquele trabalho quando parece que a gente sai do lugar, né? Fica fazendo, fazendo, fazendo. Também com esse talinho tão grosso, para não dizer o contrário. Eu faço e fico sonhando, namorando e fazendo. Para mim, Deus do céu, eu não acredito. Um trabalho desse, eu comecei do nada, um pedacinho de pano, eu utilizei um pedacinho do pano com agulha e a linha. Para que coisa linda. Aí eu fico só namorando o trabalho.